Túnel Sena Madureira. Não adianta dar xilique, Ricardo Nunes. Essa obra vai ser barrada. O prefeito gravou um vídeo xiliquento aí, dizendo que tá tudo legal na obra. A obra foi parada já com duas liminares em relação às questões ambientais. Não adianta ter essa manifestação xiliquenta aí contra as liminares sobre as questões ambientais da obra, que paralisou a obra já. Teremos uma discussão do contrato e aí muita gente na prefeitura vai ficar sem dormir. Acho até que no governo do estado, porque é um contrato, eu representei no Ministério Público, um contrato escandaloso, a retomada desse contrato, com várias irregularidades nesse processo, um processo que não teve transparência e que tem muitas coisas obscuras. Certamente teremos outras ações que vão mostrar que esse contrato não deve ser realizado, deve ser paralisado imediatamente pelas questões ambientais, sociais, urbanísticas e de moralidade pública. Aguarde, prefeito. Em breve teremos novidades.